Ó, tio, nós tá aqui no rio, ó. Só que não é aquele perto da colônia, não, ó. Que é do outro lado, ó. Aí, ó, o que nós achou aqui, ó. Olha ali, o senhor tá vendo? Ó. As araras. É arara. Nós vai tentar chegar um pouquinho mais perto. Pra ver se consegue pegar melhor. Pera aí, tio. Nós vai tentar. Olha, tio, ela ali, ó, tá namorando, ó. Acho que é o ninho delas, tio. Ó. Olha que lindo, tio. Não vou chegar mais perto, porque pode ser que elas tá com filhote ali dentro. Ah, mas é perigoso me morder, né? Mãe do céu!